pessoal, mais uma vez aqui com vocês. Hoje nós vamos responder a Patrícia, que é uma das inscritas aqui no nosso canal, segue a gente no YouTube, tá? E a dúvida da Patrícia é o seguinte: ela tem uma área bastante pedregosa, né? E ela tem dificuldade até de abrir, né, os berços para fazer o plantio das mudas. Então ela pergunta como resolver isso, porque até as espécies mais resistentes que ela seleciona acabam sofrendo muito. Então, a princípio parece que a Patrícia já até procurou saber quais são as espécies mais resistentes. Isso é a primeira coisa, o mais importante, né? Geralmente essas áreas mais pedregosas, você tem aí espécies não de floresta semidecidual, mas de floresta decidual. Então é importante saber qual é o tipo de floresta que havia ali, né, que é adaptada àquelas condições de solo para que realmente você tenha sucesso. Então esse é o primeiro passo, você definir as espécies adaptadas àquele tipo de solo. Logicamente, né, se não tem mais floresta, você tem algum tipo de degradação no solo, provavelmente você vai ter que colocar a questão nutricional, você vai ter que fazer uma análise para saber exatamente o que você precisa colocar no solo, você precisa ver se tem compactação, apesar de que se é uma área pedregosa, geralmente ela não foi utilizada para agricultura, né? Eu não conheço exatamente as condições locais, mas geralmente ela não é utilizada com maquinário pesado em cima e você não deve ter grandes problemas de compactação, talvez só uma coisa inicial. Tá? Então, primeira coisa, definir as espécies, definir dentro desse grupo de espécies que você tem nessa determinada floresta, definir quais são as pioneiras ou quais são as mais vigorosas, né? Então iniciar de certa forma aí procurando saber quais são as mais resistentes àquela condição para que você crie um bosque inicial, tá? E aqui você pode estar falando de espécies de recobrimento, que a gente já falou bastante em nossos vídeos, mas sempre pensando naquela condição de floresta específica que existia ali. Então, colocar as espécies mais resistentes, dar comida para essas plantas, né? E dar as condições adequadas para formar um bosque inicial. E depois entrar fazendo um enriquecimento com as espécies tardias. A questão de abertura mesmo em si, né, desse berço, né, e isso não tem muito o que fazer. Ela disse que não consegue colocar um motocombiador porque a dificuldade de tantas pedras que tem ali, está fazendo isso manualmente. Então, infelizmente, aí se você não consegue mecanizar, não consegue passar um subsolador, aí a coisa tem que ser manual, em pequena escala, mas o conselho que eu dou é faça devagar, faça com calma, mas faça bem feito, e aí você vai ter sucesso. Tá bom? Se é uma pequena propriedade, se você tiver inclusive um adubo orgânico, um composto orgânico, um esterco curtido, melhor ainda, você não precisa se preocupar com adubos químicos, isso vai ajudar bastante no desenvolvimento da sua planta. Se você gostou desse vídeo, faça como a Patrícia, se inscreva no nosso canal, coloque suas dúvidas aqui embaixo para a gente poder responder e esclarecer num próximo vídeo.